Áries, sejam todos muito bem-vindos. Eu sou a Luísa e vamos dar início à sua leitura. Vou iniciar a leitura de vocês com ela, Bela Dama da Noite, Laroyer. Dona Bela Dama da Noite, vamos lá. 3 cartas, por gentileza, energias para o signo de Áries, por favor. Signo de Áries, por gentileza. O orvalho, as luzes, o andarilho, fundo de deck, a máscara. E é interessante, Áries, porque a gente está conversando aqui com alguém que teve que lidar na vida com outra pessoa, e essa outra pessoa aqui mostra-se muito. Sabe aquele tipo de pessoa que você não pode confiar? Pois é, mostra-se muito esse tipo de pessoa com quem você estava lidando. Aqui parece que você teve que lidar com essa pessoa e que por conta de alguns males que essa pessoa fez para a tua vida, houve um distanciamento, independente de quem seja essa pessoa, seja no amor, na família, nos negócios, no trabalho, adequem para a sua realidade de vida, ok? Mas houve um distanciamento sim aqui. E isso parece que te deixa pensativo, reflexiva sobre o que está acontecendo e o que virá pela frente. Agora, interessante é que, ao passo que essa pessoa se distancia de você, aos poucos, gradativamente, você vai começar a ver que não é tão ruim ficar longe dessa pessoa. Muito pelo contrário. Aqui é alguém que começa a perceber que a vida caminha, a vida vai começar a caminhar para você, as coisas vão começar a acontecer na sua vida de forma mais fluida. E com o passar do tempo, você vai ver que essa distância foi mais do que necessária para a tua vida, ok? Então, num contexto geral, a gente está falando de essa distância só veio para melhorar a minha vida, né? Esse distanciamento entre eu e a fulana, ou entre eu e o fulano, foi bom para ambos, principalmente para Áries, tá? E isso vai ser bom na vidinha de vocês, hein? Vai ser extremamente bem-vindo. Aqui a sua vida vai começar a caminhar prosperamente, tá? Seja no trabalho, na família, até mesmo a saúde de vocês aqui vai estar muito melhor, ok? Gratidão, universo. Vou convidar vocês, se vocês quiserem, visitem os 4 links aqui abaixo, fixados no primeiro comentário, são os meus outros canais, tá? São os outros canais da minha irmã gêmea, Vanessa, do Taverna Tarô. E eu só tenho a agradecer, tá legal? Vamos ativar a energia, a frase de ativação para vocês? Vamos lá. Tenho luz nos caminhos de 2025. Tenho luz nos caminhos de 2025. Tenho luz nos caminhos de 2025. Gratidão eterna. E vamos lá. Signo de Áries, por gentileza. Sol, Lua, Ascendente, Vênus, Júpiter. Que mais? Quatro cartas tarô para o signo de Áries. Opa! 4 de copas. A torre. É um arcano maior.
Não precisa se assustar, porque aqui veio num contexto bom, hein? Os amantes, arcano maior de Gêmeos. Oito de espadas. Fundo de deck, 6 de pentáculos. Vamos lá. A gente está falando aqui de reciprocidade, a gente está falando aqui de visão, tá? De uma venda que é tirada dos seus olhos. A gente está falando de um novo olhar para a vida, tá? E num contexto geral, que bom que ela veio. E aí você fala, nossa, Luísa, sério? Seríssimo. Que bom que essa torre veio, tá? Porque ela aqui veio muito bem aspectada, dizendo que alguma coisa vai ruir, ou já ruiu, tá? Para quem eu tô lendo. Eu sinto que já ruiu, tá? Porque muita coisa estava escondida de você, muita coisa, principalmente para que, se eu estou falando aqui, ó, em interrelações amorosas ou até mesmo familiares ou no seu trabalho, adequem, tá? Para cada um de vocês vai ser diferente. Pode ser em vários setores da sua vida. Vejam qual é. Mas é interessante porque aqui as relações entre você e o outro vão ruir, ou já ruíram. Para quem eu estou lendo, já ruiu. Já ruiu. E pode ter sido um comunicado, alguém que te falou alguma coisa. E aqui, seja lá o que foi dito a você, ou que você percebeu, tá? Eu vejo aqui o mundo dessa outra pessoa caindo, que era um mundo de mentiras, um mundo de ilusões, onde todo aquele cenário bonito que aquela pessoa montou para tentar te enfeitiçar de certa forma, isso cai, tá? E que bom que cai, porque ao passo que isso cai, eu vejo Áries tendo noção, e aqui nossa, quanto tempo eu fiquei amarrada nessa pessoa, quanto tempo eu não queria abrir mão de certas coisas, pensamentos limitantes sobre essa pessoa, que eu jurava que era o ser ideal, o alecrim dourado, só que não. Né? Aqui é quando você precisa de ajuda e o outro não ajuda, não estende a mão, e aí é que você percebe, aí é que você olha para aquela situação, para aquela pessoa e você fala, nossa, eu esperava de todo mundo, menos desta pessoa. Seja lá para quem for que eu estou lendo aqui é uma vitória que vem para você, tá? Novos horizontes, porque ao passo que você vê e você identifica algo que agora sim é verdadeiro, você já ganhou. Porque agora você saiu de um cenário de mentiras, de ilusões, né? Onde não era real. Aquilo tudo não era real. E aqui, tá? Seja lá o que for, aqui está chegando um novo relacionamento para você, Áries, aonde é pautado em reciprocidade. Aqui é o dar e receber na mesma moeda, tá? O dar e receber na mesma moeda, Áries. Pode esperar, para quem quer, isso vem, tá? Agora, se você falar, não, Luísa, eu não estou no meu momento agora. Ok, a espiritualidade, ela respeita. É porque ela está querendo botar uma pessoa na tua vida. Mas se você fala, não, não estou no meu momento, a espiritualidade vai falar, ok, maravilha, né? Siga o seu rumo, da forma como você melhor achar, desde que seja o bem para você. Mas vem, tá? Vem sim. Gratidão, universo. O que mais? Signo de Áries, por gentileza. A árvore. O anel.
a cruz, o cavaleiro, o doguinho, a lua, a foice, o navio. Realmente, tá? Eu vou falar uma coisa para vocês. A espiritualidade é magnífica. Fundo de deck, o urso. Vamos conversar, Áries. E eu gostei dessa energia aqui, porque realmente a gente está falando de um contexto de conexões muito importantes na sua vida. Podem ser familiares, podem ser conjugais, podem ser no trabalho. Adequem, como eu sempre costumo dizer, em qualquer setor da sua vida, tá? Agora, realmente, ao passo que alguém sai da tua vida, tá? E sai mesmo, tá? Aqui não é saiu sozinho. Você fez a faxina na tua vida. Você tirou ela da tua vida, ela ou ele. Seja lá quem for essa pessoa, já estava no prazo de validade dela sair da tua vida, tá? Porque aqui tudo tem um início, meio e fim. O ciclo com essa pessoa encerrou-se, tá? Você aprendeu alguma coisa com ela também aprendeu alguma coisa com você, e houve aqui realmente, ó, Luísa, eu estou partindo para águas mais calmas, quero distância desse tipo de pessoa, eu estou vivendo em outro momento da minha vida. Então, no contexto geral, eu estou falando de outro momento, tá? Um momento onde eu me distancio de uma fase de sacrifícios, de lamúrias, de lamentações, aonde daqui para frente tudo vai ser diferente, literalmente, como diz o ditado. E seja lá o que for, esse distanciamento traz para você a vivacidade. Eu agora enxergo que eu estou firme, eu ainda tenho força para continuar, eu posso seguir adiante. Quando você se distancia dessa união, seja ela qual for, é que você descobre o seu real poder pessoal. Eu estou falando de um poder da garra, da determinação, aquilo que você já nem lembrava mais que tinha. Pois é, Áries. Aqui é isso retornando para a tua vida, essa força, essa determinação, essa garra que você um dia já teve. E aí, nos primeiros momentos, sem essa pessoa, você pode se sentir perdido, perdida, ou até mesmo sofrendo por saudade. Mas aqui, aquiete o seu coração, tá? Em breve, logo, com cada dia que se passa, você começa a sentir essa vitalidade voltando para o seu eu. É um despertar, tá? Isso faz bem para você. Essa pessoa, ela se distanciou e que bom que isso aconteceu, porque isso traz para você a força de volta ariana. Aquela coisa de eu vou lutar pelos meus ideais, não importa o que seja. Eu quero, eu busco, eu consigo. E tem aqui vitória para vocês, tá? Tem superação. Uma nova etapa da sua vida, um novo plantio sendo semeado aqui. Um plantio mais calmo, mais estável e mais saudável psicologicamente para você, mentalmente e emocionalmente. Tá bom? Gratidão a todos vocês. Frase de ativação: tenho luz nos caminhos de 2025. Amém. Gratidão e vejo vocês nas próximas leituras da semana. Um beijinho e até mais. Fui.